Bom dia, muito bem. E com notícias assim é que a gente gosta de abrir o TV Esportes, porque as gurias do Juventude fizeram história ao segurar em parte contra o Fortaleza e em 2025 as Esmeraldas vão fazer companhia a dupla Grenal na elite do Brasileirão feminino. Interrompido por conta de forte neblina na noite de segunda-feira, com o placar em 2 a 2, a partida de volta das quartas de final da série A2 foi concluída ontem à tarde no estádio Alfredo Jaconi. Faltavam jogar cerca de 20 minutos do tempo regulamentar mais os acréscimos. Com 4 graus em Caxias do Sul, a temida neblina voltou com força um pouco antes do reinício, mas dessa vez o duelo seguiu até o fim. Em desvantagem na eliminatória, pois perder em casa por 1 a 0, as meninas do Fortaleza foram atrás de pelo menos um gol que levaria o mata-mata para os pênaltis. Mas a defesa do Juventude não facilitou e segurou bem as investidas ofensivas do time cearense. Depois foi só comemorar em clima de muita emoção. E a gente vai na série A, do no ano que vem. Só Mas tem mais hein? Tem mais no final por aí é o sentimento Eu de ter sentido sentido futuro, é a sensação não A gente trabalhou tanto, foram três anos né, de trabalho para poupar a juventude aqui. E a gente conseguiu. O mérito é todas as o mérito da comissão, que abraçou. Agradecer muito a direção também veio ter dado todo esse suporte para a gente. E agora é comemorar, né? Agora, Jusão, na série A, masculino e feminino, ano que vem, se Deus quiser. A gente vai estar junto com muitos jogos, muito, muita glória e muito espetáculo do torcedor japonês. Garantidas na série A1 do ano que vem, as Esmeraldas vão agora em busca do título da segundona nacional feminina. Nas semifinais, elas vão pegar o 3B Esporte do Amazonas, time que ainda não perdeu na competição. O primeiro confronto será disputado aqui no Rio Grande do Sul, em data ainda por definir. Bom, vamos falar agora de ciclo olímpico, Olimpíadas, porque aqui no TV Esportes a gente está recebendo o Antônio Carlos Pereira Kiko, técnico da seleção brasileira judô masculino e também treinador da Sujipa aqui de Porto Alegre. Kiko, obrigado mais uma vez nos atender aqui, falar sobre judô, judô aqui do Rio Grande do Sul, judô do Brasil, mas principalmente sobre essa vamos dizer essa fase final, né? Olimpíadas está chegando, o embarque já é semana que vem. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a, aos telespectadores desse tradicional programa TVE Esportes. É uma satisfação muito grande estar aqui hoje, falando um pouco sobre, o, sobre os últimos movimentos aí da delegação brasileira que está indo para os Jogos Olímpicos. Nós estamos embarcando no dia 17, vamos fazer uma aclimatação lá na cidade de San Geneveve. E o, a, equipe, a equipe, a seleção brasileira de judô tem cinco atletas do Rio Grande do Sul, né? Os atletas da Sogipa aí que repetiram os Jogos Olímpicos de Tóquio também, que tinham, naquela, na, há quatro anos atrás, tinham, quatro, tinham cinco atletas nos Jogos e conseguiu aí com muito, muito suor, muito sacrifício, repetir a, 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 o número de atletas que vai para os Jogos Olímpicos. Exatamente. Bom, falar sobre, sobre esse. Tu falaste uma, uma abrangência um pouco maior. É um, é, são atletas que mesclam, né, como muitas vezes, experiência com atletas, né, que estão aí é, pela primeira vez, numa umas Olimpíadas, né. Tem o Baby, tá, não, tá chegando aí, é, acho que é a quarta Olimpíada quarta dele, Olimpíada, é. também já está quase, acho que nos últimos ciclos, se não for o último ciclo dele, tem a Mayra Guiar que é da Sugipa, quinta, tem, a, a Maria é a quinta, a maior, é a recordista. recordista, né. Tem o Carnim que está indo para a segunda, segunda, então é uma mescla, né? Tem mesclas de muito experientes, muita experiência, e tem alguns ali, uma que outra ali que está chegando pela primeira vez, segunda vez. O quanto dessa experiência e quanto também do, da inexperiência uh, favorece ou não favorece, quanto disso vai, uh, vamos dizer assim, uh, influenciar? em medalhas, uma luta por medalhas. Marcelo, tu colocaste muito bem. A, a Sojipa né, tem cinco atletas e desses cinco atletas, um é, é estreante, né, que é o Leonardo Gonçalves e os outros quatro já já participaram. A medalha está indo para o seu recorde, né? Recorde absoluto do judô brasileiro, né? Nem a Aurélia Miguel, nenhum atleta conseguiu a está tendo para a para quinta edição. A Kathleen está indo para a terceira edição, né? Que já tem uma medalha, ganhou uma medalha em Pequim, né? Isso. E o Macedo e o Carguim estão indo para a sua segunda Olimpíada. Na equipe masculina do Brasil, de sete atletas, três estão indo para, pela primeira vez, os Jogos Olímpicos, o que também demonstra a renovação do judô brasileiro, que é sempre constante. E, e é sempre muito importante renovar, né? porque senão a gente fica com uma equipe muito velha, muito experiente e, sem aquela, às vezes, sem aquela vitalidade aí que o esporte de alto rendimento necessita. Né? mas como tu falaste muito bem a, a, a questão emocional é muito importante em jogos olímpicos jogos olímpicos mas o que a mesmo daquela atleta que está preparado fisicamente o emocional faz muita diferença também né muita diferença é uma, é uma é uma competição muito grande a gente costuma dizer no meio do judô que é o dia que os deuses olímpicos a, surgem e a, a, a iluminação é outra o ambiente é outra aquela aquela aquele raciocínio assim que o atleta também pensa tudo que ele passou para chegar lá e ele vai ter uma outra oportunidade talvez daqui a quatro anos né então é uma outra oportunidade muito distante então é, é realmente uma competição onde o emocional ele é bastante é bastante importante bacana bom a gente está falando de tradição judô brasileiro é uma tradição nos Jogos Olímpicos mas a sujipa também é uma tradição no judô e nos Jogos Olímpicos e, inclusive, grande parte das medalhas do Rio Grande do Sul, se não for né, individual, pelo menos, como a gente falou anteriormente, é do judô. E a Sujipa tem muita história nisso aí, né? Desde quando já a Sujipa está nesse trabalho junto ao judô, formando atletas? É um trabalho que tem sido realizado e que, um dos maiores aí que está, né? O Kiko é que está à frente desse trabalho. É, a gente, tem, a gente tem duas marcas importantes que nós estamos levando para esses Jogos Olímpicos, né? O judô brasileiro, desde 1984, esteve presente. Em todos os pódios olímpicos, né? sempre ganhou uma medalha desde 1984, Los Angeles. E o judô da Sojipa, um pouquinho mais recente, mas já bastante consistente, né? Porque tiveram quatro edições e as quatro ganharam medalha, né? desde Pequim, né? Em Pequim, o Thiago Camilo ganhou uma medalha. e Londres, a Mayra e o Kitadai ganharam uma medalha. E no Rio de Janeiro a Mayra ganhou. E agora em Tóquio o Karguinin ganhou uma medalha e a Mayra ganhou uma medalha. Uh foram todas medalhas de bronze, né? A gente também tem essa opção aí de fazer uma final olímpica aí, né? Que que seriam um algo muito especial aí o esporte gaúcho e o esporte sojupeano aí. Mas é realmente são duas marcas que que ela que elas para a nossa delegação elas servem de motivação. Elas não servem de, de pressão, né? E de algo negativo não é algo positivo é algo para a gente motivar os atletas para que esses resultados agora surjam. Bacana. Bom, fala sobre a programação um pouquinho. Vocês estão embarcando no dia 17, o, são, os 13 atletas vão embarcar já no dia 17. Como é que está essa programação aí, a aclimatação, todos na Vila Olímpica? Como é que vai ser esse trabalho até lá? Não, uh, a gente vai fazer uma, uma, uma ida progressiva, né? porque os atletas estão... A gente, 17, sai, sai a comissão técnica e os primeiros atletas que competem até o terceiro dia. Né? No dia 26, nós já vamos... aí nos dias externos, nós vamos para Saint-Genevieve, que, é que é uma cidade a 45 quilômetros de, de, de Paris, e nós vamos fazer a aclimatação lá. E aí, no dia 26, a gente vai para a Vila Olímpica, né? e por exemplo eu que vou ficar os sete dias de competição fico na Vila Olímpica até o final né? e retornamos no dia quatro aí quem sabe com a com bagagem mais pesada aí Opa, show de bola <laughs> só para finalizar quem é que a gente tem que ficar atento França Leste Europeu Asiáticos Olha, nesse momento, é uma lista tão grande o judô, o judô ele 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 está universal realmente, tem muitas equipes fortes. Eu se, se eu te disser aqui um país que não tinha tradição nenhuma, mas acabaram agora nos últimos anos fazendo investimentos, contratando atletas da Mongólia, da Rússia e da Jorge, que é o Emirados Árabes. Se tornou uma potência pela pela contratação que fez de outros atletas de outro país, né? Mas no masculino eu eu, eu, acho, apontaria como favorito o Japão sempre, masculino e feminino. No masculino, a Georgia tem uma equipe fortíssima, o Azerbaijão também tem uma equipe fortíssima. E no feminino, a, juntamente com o Japão, a França sempre uh, e a Itália está com uma equipe muito forte também. a gente Tem que ter cuidado, a Itália está com uma equipe bastante, bastante qualificada, principalmente no feminino. Então, mas, mas uh, eu acredito que que essa edição dos Jogos tranquilamente vai passar de 20 países com medalha. Né? O que demonstra que o judô está cada vez mais universal, que o judô está cada vez maior. Maravilha. O que eu quero desejar? Toda sorte, boa viagem e, como tu disse, uma mala mais pesada na volta. Tá bom? Obrigado mais uma vez. Obrigado, Marcelo, e eu peço a todos os gaúchos aí que façam uma corrente positiva em orações. Né, e torcendo para os nossos atletas porque a, a conquista de uma medalha é muito importante porque acaba fazendo que o esporte se massifique e que esses atletas que estão indo para os Jogos Olímpicos são fonte de inspiração para a nossa juventude, as nossas crianças praticarem mais esporte. É, exatamente. Obrigado, Kiko, mais uma vez. Valeu. Obrigado. <laughs> Vamos falar agora do Grêmio Náutico União, que dominou a disputa da Supercopa Lajeado de Judô, o clube da capital venceu todas as etapas do circuito estadual na temporada. A competição no Vale do Taquari reuniu centenas de atletas de cerca de 50 equipes do Judô Gaúcho e também serviu como seletiva para as categorias sub-13, sub-15 e sub-21. O União viu seus atletas irem ao pódio em 51 oportunidades ao longo do último sábado. Foram 22 ouros, 13 pratas e 16 bronzes que resultaram em 1204 pontos. Vice-campeã, a Sojipa terminou com 920 pontos, com 18 ouros, 12 pratas e 8 bronzes. O Recreio da Juventude, de Caxias do Sul, ficou em terceiro, com 633 pontos. Completando os cinco primeiros colocados da quinta etapa do Circuito de Copas em 2024, o Kiai, Associação Canoense de Judô, foi quarto e o Clube Sege, também de canoas, ficou na quinta colocação. O Grêmio Náutico União se mantém invicto no cenário estadual, vencendo todas as etapas de 2024. Na divisão aspirantes, a Associação Judô Freires, outro representante canoense, levou a melhor, sendo campeão da categoria que reúne atletas com graduações menores. A equipe ficou à frente de Cusê Judô, Judô Marco Antônio, Sesc Black Belt Lima e Bilhar Judô, que compuseram o pódio da modalidade. Tem mais judô, pois a Gaúcha Enia Pires garantiu outro pódio e uma etapa da Copa Europeia para judocas até 21 anos. Desta vez, a atleta da seleção brasileira que treina em Porto Alegre, no União, conquistou a medalha de bronze na categoria até 78 quilos da etapa de praga da Copa Europeia Sub-21. Com o resultado, somou mais pontos no ranking mundial, que será um dos critérios para a Confederação Brasileira para definir os integrantes da equipe que vai disputar o campeonato mundial. A medalha da Unionista foi a terceira dela no circuito internacional deste ano. O evento, na República Tcheca, ocorreu no último final de semana. O Brasil foi ao pódio em 10 oportunidades, com dois ouros, quatro pratas e quatro bronzes. A Itália foi a primeira colocada no quadro geral de medalhas, com apenas um ouro a mais que o Brasil, que foi o segundo. O judô gaúcho teve seis integrantes na delegação brasileira. Além de Enia, GC Barbosa, da Sujipa, chegou a disputar medalha na categoria 90 quilos, mas ficou em quinto. O grupo permanece na Europa, visando a Copa Europeia de PAX na Hungria, que acontece no próximo sábado e domingo. São esperados 41 atletas do país na competição, que vai reunir mais de 380 judocas de 30 países. Nós vamos ficando por aqui. O TV Esportes volta amanhã ao meio de 15. Fique agora com o programa Estádio. Tchau, tchau.